Senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Em primeiro lugar, senhor presidente, fazer uma saudação aos candidatos que aqui estão, que querem ingressar no serviço público como inspetores penitenciários. Um concurso antigo, cuja validade foi ratificada, mas não basta, como em relação a outras áreas, de candidatos ao ingresso no serviço público. A luta agora é pela admissão desses servidores. No caso dos aqui presentes, sistema penitenciário, já vem desde 2006 um sofrimento que precisa, o mais rapidamente possível, ser superado na medida em que o próprio sistema penitenciário carece de servidores, de inspetores penitenciários. De vez em quando, e tem sido frequente, vemos notícias nos jornais sobre a situação do sistema penitenciário, demonstrando claramente a necessidade da admissão desses servidores. Então, vamos lá, a luta é grande, vamos esperar que ela seja vitoriosa. Mas, senhor presidente, eu venho a essa tribuna para falar da iniciativa da deputada enfermeira Rejane. Ela muito bem registrou que a iniciativa é de 2014, bem antes da mensagem perversa, equivocada e criminosa do governador Pezão, na falsa busca de salvação das finanças do Estado. Talvez, deputada enfermeira Rejane, se esta iniciativa já tivesse sido votada, talvez ela não tivesse a importância que tem agora. Porque ela representa, não simplesmente, uma homenagem aos servidores, aos trabalhadores do setor de saneamento. A bem da verdade, ela representa, nesse momento, a bandeira de luta contra a privatização da SEDAI. E aí, nós poderíamos aqui, já que o governo trata de questões financeiras, nós poderíamos aqui, como Vossa Excelência, deputada enfermeira Rejane, mencionou, do que significa economicamente, financeiramente, a SEDAI. A vitória no Supremo Tribunal Federal, todos esses dados que demonstram o tamanho do crime que o governador Pezão quer perpetrar contra a população do Rio de Janeiro e contra esses trabalhadores. Mas o crime é muito maior, porque nós sabemos que o saneamento básico, a água potável distribuída em todas as torneiras, o esgoto recolhido e tratado, são atividades fundamentais à vida das pessoas. E essa atividade fundamental à vida das pessoas não pode ser submetida à sanha do lucro, à ganância. O governador Pezão capitulou, se demonstrou um fraco, porque ele próprio manifestou a intenção e o compromisso de não privatizar a SEDAI, que não se submeteria a nenhuma pressão. Falou isto na presença de vários parlamentares. Nós sabemos que os conservadores, os liberais, a direita no nosso país, persevera, no sentido de transferir para a iniciativa privada as suas responsabilidades públicas. As mais caras, inclusive a questão da água. Mas a cada dia, o setor conservador, a direita, fica mais desmoralizada.
e fica mais desmoralizada, porque mesmo com alguns de seus representantes tendo se aproximado do poder por questões de governabilidade para a corrente política, ganhou 4 eleições sucessivas para a presidência da República, mesmo assim, o projeto da direita não estava sendo completamente realizado. Parte do projeto estava sendo realizado, porque foi um período onde as privatizações continuaram, onde muitas concessões foram feitas ao capital, inclusive ao capital financeiro, com a questão do pagamento dos juros extorsivos da dívida pública. Aliás, quero registrar que na terça-feira, às 9h30, estaremos dando a medalha Tiradentes a Maria Lúcia Fatorelli, que defende a auditoria cidadã da dívida pública. Os sedaianos e todos os servidores aqui estão convidados. Pois não, deputado Marcelo Freixo. Deputado Paulo Ramos, da nossa bancada do PSOL. A bancada do nosso partido vai votar sempre contrário a qualquer forma de privatização de serviços essenciais do Estado. A SEDAI é responsável por um dos serviços mais essenciais, principalmente a população mais pobre. E é uma vergonha que aqui no Rio de Janeiro, o governo do PMDB, que acabou com o Rio de Janeiro, que tem o seu principal capo hoje, condenado e preso em Bangu, coloque a SEDAI como contrapartida para dizer que é isso que vai salvar as contas públicas do Estado. Sabemos que isso não é verdade e quero com isso saudar os companheiros da SEDAI, principalmente o sindicato que teve com a bancada e entregou um documento importante para a gente, mostrando que o valor da SEDAI é muito maior do que esse governo está anunciando e não há valor que cubra o direito à água, que boa parte dessa população não tem que pagar ou tem que pagar para ter. Hoje a campanha da fraternidade da Igreja Católica, e aí apelo para os deputados da base do governo e que são da Igreja Católica, saibam qual é o tema da campanha da fraternidade, que é o direito à água, que contraria diretamente o interesse da privatização da SEDAI. Mas, deputado Paulo Ramos, hoje nós acordamos com a notícia de que a Fazenda cria um impeditivo do acordo com o Rio de Janeiro do ajuste, porque aqui na Assembleia Legislativa não se votou o teto do Poder Judiciário, do próprio Poder Legislativo, do Ministério Público e do Tribunal de Contas, que era uma exigência do governo federal. Ao mesmo tempo, não era uma exigência o aumento da contribuição previdenciária dos servidores de 11% para 14%, mas isso a Assembleia votou rapidamente. Votou o aumento de 11% para 14% e não votou o controle do teto do Poder Judiciário e do Ministério Público, que é mais fácil arrancar dos servidores do que mexer com juiz e desembargador. É disso que a gente está falando. Lá não mexeram para continuarem com o auxílio creche, com o auxílio moradia, mas mexe com quem não tem sequer o 13º garantido. E aí não dá, nesse mar de medidas catastróficas, achar que vai entregar a SEDAI como garantia de solução para uma crise que, entre vários elementos, está o péssimo governo, a péssima gestão, a falta de transparência e a formação de uma quadrilha. É disso que se trata a história recente do Rio de Janeiro. Então, todo o apoio aos servidores da SEDAI, todo o apoio ao serviço prestado da SEDAI à população do Rio de Janeiro. Obrigado, Paulo. Deputado Dionísio Lins, por favor. Professor, querido companheiro e professor Paulo Ramos, tenho, por Vossa Excelência, o maior apreço, sou seu aluno nesta casa, pela sua postura ética, mas por dever de ofício, devo dizer a Vossa Excelência, que o governador Pezão nunca quis privatizar a SEDAI. Ele teve que dar como garantia as ações, não quis e não vai privatizar. Eu quero deixar muito claro que ele não quis e não vai privatizar. Ele colocou um dispositivo para garantir com as ações um empréstimo federal, porque o governo federal não tem nenhuma boa vontade com o Estado do Rio de Janeiro. Ainda há pouco falava o Freixo com muita razão, o Ministério da Fazenda cria dificuldade para cada vez mais asfixiar o funcionário. E eu quero dizer aqui com muita tranquilidade
que não vamos admitir privatização da SEDAI, porque o governador está solidário, isto vai demorar e não vai conseguir. É isso que eu quero dizer ao senhor, porque isso nós não somos solidários. Tenho dito, muito obrigado. Para concluir, por favor, deputado. Eu vou concluir, senhor presidente. Vamos... Vamos... Para concluir, por favor, deputado. Concluir, senhor presidente. Dizendo que... Se o governador do estado quisesse recuperar as finanças do estado sem penalizar, como vem penalizando, o servidor público, imaginar que são muito mais de 200 mil servidores, ativos, inativos e pensionistas, que ainda não receberam os vencimentos, proventos e pensões do mês de abril. O sofrimento humano é muito grande. E o governador não demonstra empenho na cobrança da dívida ativa, não demonstra empenho em fazer uma avaliação dos incentivos fiscais para retirar daquilo que é chamado de incentivo os favores fiscais, que são muitos. E também, lamento dizer, e esta casa precisa se mobilizar, também para a proposta de investigar a sonegação, que é grande no estado. Deputado Paulo Ramos, por gentileza. Então, senhor presidente, é preciso dizer que, lamentavelmente, o governador tem contado com a maioria desta casa para apunhalar o servidor, como contou com a maioria para colocar à disposição as ações da SEDAI para a privatização. Então, senhor presidente, a grande questão é falar assim: crime de lesa pátria. O que o governador tenta fazer com a SEDAI vai além do crime de lesa pátria. É uma espécie de crime lesa humanidade, que não respeita aquilo que é essencial à vida da população, especialmente da população mais carente do nosso estado. Um governador que não respeita deputado, um direito fundamental da população, precisa rever os seus critérios. Portanto, eu quero saudar a iniciativa da deputada enfermeira Rejane, dizer, senhor presidente, que logo depois que foi sancionada a lei autorizando a alienação da integralidade das ações da SEDAI, apresentei um projeto de lei revogando aquele dispositivo. Acredito, deputado Gilberto Palmares se manifestou aqui, que outros parlamentares podem ter feito o mesmo. Também não houve a publicação. Podemos fazer um só, pegando a assinatura coletiva de todos aqueles que estão defendendo a SEDAI como empresa pública. Então, senhor presidente, por tudo que está sendo levantado e por tudo que vem acontecendo, nós acreditamos no significado da SEDAI, na luta e na força dos sedaianos. Salve a SEDAI como empresa pública!